Gente, já montamos aqui o guarda-roupa. Esses organizadores eu achei bem legal, porque a gente deixa sempre eles guardados ou embaixo do box da cama ou em cima do guarda-roupa. Então a maioria da bagunça lá de casa já estava organizada. Então, gente, já tô colocando aqui, ó, as suculentas. Pronto, gente, já instalamos aqui a cortina no quarto. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal e hoje estamos aqui no segundo dia de mudança. Então, ontem foi assim, organizando algumas coisas, levamos o guarda-roupa para casa nova e hoje eu vou lá para organizar as roupas, que eu já levei também tudo no carro. Então, a gente tá fazendo assim: o que tá dando para levar primeiro, a gente já tá levando no carro para adiantar, para não correr o risco de quebrar, né? Principalmente coisa de vidro, roupa, né, que acaba sujando. Então, eu coloquei em caixas, sacos. E vou mostrar pra vocês como que tava ficando lá a organização da mudança. E aí eu vou mostrando pra vocês todos os detalhes aqui da mudança. Então não esqueça já de deixar aquele joinha aqui abaixo se você tá gostando aí de acompanhar esse formato de vídeo. Também se inscreva aqui no canal se está visitando. E ative o sininho de notificações para vocês acompanharem todas as novidades que vêm por aí. Então vem comigo aqui para acompanhar mais esse dia. Gente, aqui no quarto do Rafa já tiramos a cama, a cômoda também. Ainda falta eu tirar os nichos aqui, ó, pra colocar lá no quartinho dele, gente, que eu tô até imaginando, vai ficar a coisa mais linda. Aqui também tem esses quadrinhos do quarto dele, ó. Ainda bem que tá tudo grudado com fita dupla face. Então na hora de tirar não vai danificar a parede. E aqui no quarto do Rafa, vocês viram aí, tem esse vitrô. Lá na outra casa vai ser uma varanda. Então a cortina aqui é um pouco curta. Ó, ela vem só até metade da parede. Eu vou ter que procurar uma cortina maior, pra não ficar também tão claro dentro do quarto, né? Pra ficar mais escurinho. Mas eu acho que, eu não sei, gente, o que que eu faço, porque essa cortina é tão bonita, ó. Acho que eu vou acabar colocando ela lá assim mesmo, mesmo que ela fique curtinha. Gente, acabei de buscar o Rafa na escola. Essa semana tá sendo uma correria, porque é cuidar da casa, fazer almoço, buscar o filho na escola, arrumar a mudança. Não é fácil. Mas a gente vai dando um jeitinho e tudo no final se organiza. Eu também dei um pulinho ali na farmácia, que eu tava precisando comprar, ó, soro fisiológico, gente. Então, o soro fisiológico ajuda a hidratar a pele. E como a minha pele tá muito oleosa, né, porque eu parei o anticoncepcional, eu tô evitando de passar o hidratante para não criar espinhas. Então, eu coloco o soro fisiológico em um borrifador e jogo assim, como se fosse aquela. Acho que é água termal. Água termal, né, o nome. Então, é bem legal e é bem mais barato, né, gente, do que aquela água termal. Acho que é água termal. Água termal. Então é R$ 3 aqui o soro desse daqui, ó. Esse daqui tem 100 ml e dá pra usar bastante tempo. Então, gente, ó, eu coloco aqui nesse borrifador. Eu coloquei 3 ml de Bepantol líquido e coloquei o restante com soro. Aí eu tenho a tampinha aqui, ó. Então esse daqui já tava acabando, por isso que eu comprei mais. Aí eu faço assim, ó. Então eu borrifo assim no rosto, aí deixo secando. E eu faço isso principalmente quando eu, depois que eu tomo banho, né? Que a pele fica assim mais ressecada. E tá ajudando muito, gente. A minha pele tá super hidratada, sem assim, ficar aquele aspecto áspero, sabe? E também não fica tão oleosa. Esses organizadores eu achei bem legal, porque a gente deixa sempre eles guardados ou embaixo do box da cama ou em cima do guarda-roupa, ó. Então a maioria da bagunça lá de casa já estava organizada. Então facilitou bastante na hora de trazer. E aqui no quarto, o Sandro já está começando a montar o guarda-roupa. Já trouxemos todo o guarda-roupa no carro, para ir adiantando também, né? Para não deixar na mudança, porque a gente ficou com medo de estragar as portas do guarda-roupa. Então tá aqui as gavetas. E já tá aqui a base, ó. Agora eu vou ajudar ele aqui para montar. Gente, já tá quase terminada aqui a montagem do guarda-roupa. Olha só. Foi até rápido. Esses organizadores eu achei bem legal, porque a gente deixa sempre eles guardados ou embaixo do box da cama ou em cima do guarda-roupa, ó. Então a maioria da bagunça lá de casa já estava organizada. Então facilitou bastante na hora de trazer. Os cobertores eu coloquei nesse plástico aqui para proteger, né? Não precisar ficar lavando depois. Ali tem alguns sacos. Esses aqui são sacos de lençol de cama, cortina. Tem mais cobertor ali. E a gente conseguiu encontrar algumas caixas, que caixa, gente, mudança ajuda muito. Então a gente encontrou, elas já estavam todas montadinhas assim, ó. E geralmente em atacado, esses mercados grandes tem bastante caixa, né? Então deu para colocar todas as roupas também, sem ficar aquele monte de bagunça. Gente, já montamos aqui o guarda-roupa. E esse guarda-roupa, envelopamos ele com plástico adesivo. Eu já até mostrei no canal. Se vocês não viram, eu vou deixar o card aqui em cima.
Só não envelopamos a parte interna, né? Porque não tem necessidade. A gente não vai ficar mostrando a parte de dentro, porque eu queria um armário branco, um móvel branco aqui no quarto. E eu preferi envelopar ele do que trocar, né? E também mostrei pra vocês em outro vídeo como ganhar espaço interno no guarda-roupa. Essas prateleiras aqui, elas não tinham, a gente colocou pra ganhar mais espaço aqui pra guardar a coberta, lençol. Essa parte aqui de dentro eu envelopei também, ó, as gavetas aqui. Então eu vou deixar ali nessa parede mesmo aqui do quarto, porque essa parede não tem tomadas. Essa parede aqui, ó, tá vendo? Então tem a porta aqui de entrada do quarto. E o guarda-roupa ficou aqui nesse canto. Ali já é a varanda. Então esse foi o melhor cantinho aqui que eu encontrei pra ele. E depois que a gente trouxer os outros móveis, a gente vai vendo aqui como que vai ficando toda a distribuição. Gente, eu comecei a organizar aqui os meus sapatos. E aqui embaixo, ó, a gente também colocou uma prateleira, quando eu mostrei no outro vídeo. Porque era só esse espaço aqui, gente, pra colocar o sapato. Então ficava aquele amontoado de tênis junto com sandália. Então agora eu consigo separar, na parte de cima eu coloco os sapatos fechados, aqui eu deixo algumas sandálias, tênis, então dá pra dar uma organizada melhor. É a mesma coisa do lado do meu marido ali. Então aqui eu já comecei a colocar as toalhas, algumas toalhas que estão aqui. Também coloquei aqui lençol de cama, algumas roupas do cabide, ali tem pano de prato, cortinas, manta do sofá. E aos pouquinhos eu tô começando a organizar tudo, né? Aqui na parte de baixo eu vou deixar as cobertas. Então, cobertores maiores aqui desse lado. E aqui do outro lado eu vou deixar mantas, assim, que a gente usa mais no dia a dia. E essas caixas aqui que eu esvaziei, eu vou levar de volta pra outra casa. Pra aproveitar e colocar coisa da cozinha, pote plástico, panela. Tem muita coisa ainda, gente, pra embalar. Eu tô fazendo isso. Eu trago pra cá um pouco, vou guardando aqui. Por exemplo, agora o guarda-roupa já conseguiu organizar. É, a gente vai buscar o armário da cozinha e depois vai trazendo pra colocando dentro do armário as coisas também, né? Porque pote plástico fica uma bagunça. Gente, então já terminei lá de arrumar o guarda-roupa e vim aqui buscar as minhas plantas. Então olha só o que eu fiz aqui hoje. Troquei aqui alguns vasinhos. Esse daqui fiz tipo um mini terrário. Esse daqui também, ó. Eu troquei que ela tava bem grande no outro vasinho que tava aqui. Não tava cabendo mais. Como ela tá crescendo, eu coloquei isso aqui dentro. E olha só como que essa aqui ficou linda, gente. Nesse vasinho aqui de barro. Então já vou levar elas todas lindas pra casa nova. E eu vou colocar elas dentro de uma caixa pra não ter problema de quebrar, né, de virar. E vou mostrando pra vocês também. Depois da casa, a gente vai também procurar uma cortina lá pro quarto. Já vamos instalar hoje uma cortina blackout, porque lá, como vocês viram, é uma varanda de vidro. Tem que comprar uma cortina pra colocar, né? Que senão a gente não vai ter privacidade. Dá pra ver tudo da rua. Olha essa daqui também, gente. Tá bem bonita. Aqui o meu terrário. Já tirei também aqui o suporte das suculentas. E essa daqui, ela tava na parte de cima e eu não tava enxergando ela direito. Olha só como ela cresceu. Tá linda também. Então, gente, já tô colocando aqui, ó, as suculentas. E eu vou colocar aqui... Vou cortar ali um papelão e colocar pra dividir, sabe? Pra elas não ficarem mexendo no carro. Porque o meu medo é elas virar o vaso, quebrar as folhinhas. Que elas são bem sensíveis, né? E essa daqui eu vou levar no meu colo, gente. Porque se eu encostar ela aqui, ó, vai começar a quebrar os galinhos, né? Então são um bebê, você tem que tomar cuidado pra elas chegarem vivas. Pronto, gente, já coloquei a caixa aqui no carro, ó. E eu coloquei aqui esses pedaços de papelão, tá vendo? Pra fixar os vasos. E aí não corre o risco de virar aqui e derrubar as suculentas. Também já comecei a tirar a decoração aqui da lavanderia. E eu tô colocando tudo aqui dentro, ó, desse cestinho. Vou levar também já lá pra outra casa. E vamos ver como que vai ficar essa decoração na lavanderia de lá, né? Então tá tudo aqui guardadinho.
Gente, já comprei a cortina, essa daqui, blackout. É a mesma que eu tenho lá no meu quarto, só que ela é bem maior. Porque, infelizmente, a do meu quarto ela só vai até a metade da parede. Como eu gosto muito daquela cortina, eu acabei comprando a mesma estampa, né? Essa daqui é 1,80 por 2,30. Então ela vai ficar assim, ela tem duas partes, como tá aqui. E a gente também já trouxe aqui o armário da cozinha. Também tem algumas caixas aqui, ó, que eu coloquei todos os potes plásticos, as coisas da cozinha, né, do armário, que tava dentro do armário. Então tem essa parte aqui do armário, agora eu vou limpar os armários, porque daqui a pouco o Sandro vai colocar ele aqui, ó, nessa parede. E muitas coisas lá em casa eu já tava organizando, gente, aqui são linhas de crochê, olha só o tanto. Porque pra quem não sabe, eu também tenho outro canal, o Drica Mota DIY Crochê, que eu ensino DIY, decoração, fazendo crochê, e tem várias aulas com passo a passo, lá bem fácil. Então, se você não viu, eu vou deixar o link aqui no comentário fixado abaixo. Então, aqui tá a outra parte do armário da cozinha. E ali no canto já temos o rack da sala. Aos pouquinhos a gente tá trazendo tudo. O que a gente puder já ir organizando aqui, que deu pra ir trazendo, a gente vai começar a deixar arrumadinho pra não ficar aquele monte de bagunça ao mesmo tempo. Então, agora eu só tô esperando o Sandro chegar pra gente começar a instalar a cortina lá no meu quarto. Pronto, gente, já instalamos aqui a cortina no quarto. Ó, o Sandro já colocou ali o varão. E como eu falei pra vocês, ó, ela é do mesmo material da que tem no meu quarto, na outra casa, né? Só que ela é bem maior. Então essa daqui eu mostrei a medida pra vocês. E essa cortina é blackout, vocês estão vendo que o quarto já ficou bem mais escurinho, né? Então olha só como que ficou, gente. Agora temos cortina no quarto pra ficar com mais privacidade, né? Porque não dava pra deixar aqui a varanda sem nada. Gente, acabei de chegar em casa. Hoje o dia foi bem corrido mesmo. E hoje, eu mudando assim de casa, eu lembrei de quando eu casei, gente. Eu casei, eu tinha 20 anos e o meu marido 21. Então, assim, foi uma nova fase pra gente. A gente tava naquela empolgação, sabe? De casar, de construir uma família. E veio, assim, esse mesmo sentimento, sabe? Eu não sei por quê, se foi alguma coisa, assim, que ativou algum gatilho, né, da memória. Mas eu lembro que quando eu tava pra sair da casa do meu pai, eu fiquei com muito medo, né, de enfrentar a vida, a responsabilidade do casamento, de você ter que pagar as contas, se virar. Então eu saí da casa do meu pai com muita insegurança mesmo. Mas sempre eu tinha certeza, assim, de que tudo ia dar certo, sabe? Então eu e o Sandro, a gente era super novo, a gente não tinha nada, gente. A única coisa que eu comprei, assim, trabalhando, que eu lembro até hoje, foi um jogo de panelas que eu deixava até em cima do meu guarda-roupa, assim, de solteiro, quando eu tava na casa do meu pai. E aí, no namoro mesmo com o Sandro, eu comecei comprando as coisas pra casa, sabe? É pote plástico, que eu não tinha nada. E tudo que eu vi naquelas lojinhas de 99, eu ia guardando. Na época, eu trabalhava numa lanchonete, eu ganhava bem pouquinho mesmo. Era em torno aí de R$ 300 por mês. Mas eu tirava uma parte pra fazer essas coisas, sabe? Comprar toalha, ia guardando tudo assim em cima do meu guarda-roupa. Até que o pessoal da igreja, gente, descobriu que a gente tava querendo casar. E assim, foi uma coisa assim, sobrenatural de Deus mesmo. Porque eu não tinha dinheiro pra vestido, eu não tinha dinheiro pra fazer festa, eu não tinha dinheiro pra nada. E do nada, assim, Deus abençoou tudo, sabe? Então, foi uma fase bem legal da minha vida. Tava recordando isso hoje, assim, e lembrando como que Deus é maravilhoso, como que Deus. Como eu sempre falo aqui pra vocês, né? Que Deus, ele realiza os nossos sonhos. Cada detalhe que a gente tem, assim, que a gente almeja, ele tem um cuidado, assim, de preparar tudo certinho pra nossa vida. Então hoje eu sou muito feliz pela família que eu tenho, pelo meu marido, pelo meu filho. E graças a Deus que até aqui o Senhor tem nos sustentado, não tem deixado faltar nada. E lógico, né, que hoje eu tô bem mais madura do que quando eu tinha 20 anos. Então quando vem as dificuldades, eu e meu marido, a gente conversa, a gente senta, a gente discute. E desde o início o nosso casamento foi assim, né? Graças a Deus a gente tem essa cumplicidade. Mas, gente, vou ficando por aqui com vocês. Esse vídeo ficou até um pouquinho longo aí. E se você está gostando aqui desse formato de vídeo no canal, mostrando toda a rotina de mudança, também vai vir muito conteúdo novo por aí na casa nova, tá? Então aproveite e ative o sininho de notificação aqui abaixo para vocês não perderem nenhum vídeo. Também me siga lá no Instagram, se você não me segue ainda. Vou deixar o link aqui abaixo para vocês, na descrição também. Então, muito obrigada a vocês que assistiram esse vídeo até aqui. Que Deus te abençoe. Um super beijo e te espero aqui no próximo vídeo. Gente, olha só o que acabou de chegar, o sofá novo.